Salve, galera! Estamos aqui com Chrono Trigger, o gatilho do tempo. Então, se liga que no último episódio aí a gente foi julgado, tivemos que sair fugido aí, meteram marcha aí da prisão. E agora a gente fugiu pra algum portal que jogou a gente pra algum lugar que nós não sabemos onde é. Se você jogou, você sabe. Se você não jogou, você não sabe. Vai descobrir agora. Então, se você ainda não é inscrito, aperta o botão de inscrever-se. Dá um chifrado do bodão aí no inscrever-se. Badala o sininho pra receber as notificações. E fique esperto aí, já deixa o joinha se você gostou. Pô, qual é isso, mano? É bagulho de graça aí, ó. Produto de altíssima qualidade, meu. Que isso, tá? Na descrição tem todas as redes sociais, certo? E lá você encontra principalmente o grupo do Bodão, que é o Bodão Retro Games. Lá a gente tá sempre postando coisa nova. Tem uma galera que tem uns vendedores aí que é de confiança minha que vai começar a vender uns bagulho lá. Então, bora pro merchandise aí, depois a gente já começa o vídeo, beleza? Então, bora! Muito bem, nós entramos no portal e... Ih, meu Deus, o que está acontecendo? Que caralho de lugar é esse, mano? Não tem como o chanceler nos pegar aqui. Com certeza não tem, né, Marlon? Mas onde nós estamos? Esse é o problema. Mas aonde nós estamos, meu Deus do céu? Aonde? A civilização daqui parece bem avançada. Parece até que estamos em outro mundo. Pois é, o problema, Marlin, talvez, e o Luca, né? Talvez o problema não seja nem aonde, mas quando nós estamos, né? E aqui tem uma porta e o símbolo que tem naquelas arcas, aqueles baús lá que nós não conseguimos abrir ainda, é esse símbolo aí, tá? Aqui dá pra ver bem melhor porque o sprite é maior. Então gravem isso na caixolita de vocês, tá? Mas como aqui é um vídeo, né? Tá gravado, é mais fácil, né? Se você examina, um curioso brasão está gravado aqui. Ele está selado por uma força misteriosa. Misterioso. Vamos dar o fora daqui então, que não tem mais nada pra nós fazer aqui, né? E olha a confusão que a Marlin meteu a gente. Olha isso. Tem... Todo o mundo, tá? Aí o continente mudou aí muito a configuração dos continentes. O mar parece estar cinza, tipo óleo de máquina, tá ligado? E o solo, meu amigo, olha, eu já vi coisa melhor, viu? E tem umas crateras aqui, parece que a gente tá na Lua, sei lá, eu, em Marte. Mas não, nós ainda estamos na mesma terra. O problema é que quando nós estamos, né? A gente entrou aqui, vamos ver, ó. Tem uns habitantes aqui, ó. Ter dinheiro? É, tenho dinheiro. Essa coisa é real? Nunca ver dinheiro assim antes. Tudo bem. Eu ter algumas coisas pra você. O povo fala meio estranho aqui, né? Então a gente tem aí, ó. Pistola de bolso, armadura de ferro, que é bom pra todo mundo. Elmo de ferro e umas poções, tá? Aqui, eu vou tentar comprar armadura pra todo mundo. Mas eu acho que não vai dar. Deu. Vamos equipar umas coisinhas aqui. Porque aí a gente vende outras. Elmo de bronze, tá? Não tem como. Armadura de bronze, armadura de ferro. Luvas de força. É, vigor mais 2, velocidade mais 1, revela o PV do inimigo, força mais 2. Eu tinha falado mais 1 no primeiro vídeo, mas era mais 2, tá? Aqui nós temos pistola de bolinha, chapéu de couro, traje da donzela, e aí a gente pega armadura de ferro e o cinto veloz aqui. A gente pode colocar agora pulseira guardiã. Vamos pegar a pulseira guardiã. Aqui na Marley a gente tem besta de bronze, tem a besta de ferro, chapéu de couro, elmo de bronze, túnica de... Ó, aqui ó, de armadura de ferro. Eu comprei a da donzela, acabei que eu nem usei. E põe aí o cinto veloz nela. Tá, beleza. Agora a gente tem que vender algumas coisas. Ó, sabre de prata que a gente pegou lá na prisão, me levou... Me deixou 2 mil gold aí, 2 mil grana. E aí eu posso pegar a pistola de bolso.
pra Luca. Porque o que vem pela frente vai ser chumbo grosso. Então é isso. Se eu continuar guardando dinheiro, algum dia ser útil. Isso ser o que eu dizer. Estranho, né? Parece que a linguagem meio que se perdeu. Não é igual aos pré-históricos, tá ligado? Que tipo, falariam meio unga-bunga ali. Não, parece que falta alguma coisa ali. Deve ter ainda alguma comida na cúpula Ares, ao nordeste. Se você conseguir passar pela área 16 vivo. Esse cara já fala normal. Os espectros de que assombram o lugar não podem ser atingidos por armas, como armas de fogo e espadas. Problema, hein? Truce? Nunca ouvi falar de nenhuma cúpula com esse nome. Essa é a cúpula Trun. Que é bem semelhante o nome, né? Truce Trun. Se está procurando por comida, não encontrará aqui. Ixi, o povo tá mal aqui, mano. Reino? Chanceler? A falta de comida te deixou lelé da cuca, lelé da cuca. Lelé da cuca. Isto é um Enertron. Você ganha uma noite de sono completa em poucos segundos, mas não irá resolver a sua fome. Então, descansar no Enertron? Com certeza. Então a gente ganha umas noites de sono aí, ó. Recupera PV e PM. Mas você ainda continua com fome como antes. Então no futuro as pessoas conseguem ficar vivas. E tem uma porta aqui, lembre-se, né? Tá, tem que marcar. Então as pessoas conseguem ficar vivas porque mecanicamente, mas a fome é a dor constante. Imagina isso, você não morrer de inanição, tá ligado? Você só ter uma dor constante. Bom, o cara falou que passando pelo local 16, né? Aqui, na verdade, no inglês, na versão original, aparece Lab 16. Então, se a gente passar por aqui, tá tudo certo, né? Vamos ver. Cuidado com esses ratos, tá? Eles roubam poções. E pode parecer que é besteira isso, mas faz diferença você ter uma poçãozinha no bolso ou não. Tá, aqui acho que a gente pode lutar. Aqui é fácil. Só precisa ficar ligeiro com esses vulcões. Turbilhão de fogo neles. Dá pra pegar os três fácil, fácil. A Marley não aprendeu uma técnica ainda. Eu também não lutei com ela, né? Foi. Vai lá, Marley. Arrebenta, menina. Toma. Boa. Crono finalizou ali, ganhou o frag. 4 de PT. Beleza. Marley subiu de nível. Marley aprendeu aura. E essa vai ser uma outra técnica que vai carregar nós, que é o giro áurico. Que na verdade seria aura real no inglês lá, né? Turbilhão de aura. Acho que seria bem melhor. Igual turbilhão de fogo, né? Cuidado com os ratos, porque não vai virar batalha isso aqui. Eles só vão te roubar mesmo. Esse aqui, eu prefiro. Eles vão ficar roubando vida, mano. Esse morreu. Já era. Olha, uma pistola ali, deu uma bazucada no bicho e toma esse crítico nas orelhas pra ficar esperto. Mano, eu tô achando que o... essa versão da Steam foi rebalanceada, cara, porque eu não lembro de dar tanto crítico assim, mano. Beleza. Obteve sabre de prata, então eu recuperei aquele sabre de prata que eu vendi. Aqui eu não perdi uma poção, não sei como. Oh, caramba. Não, perdi uma poção. Arco de prata. Então já vamos equipar a Marley aqui, né? Arco de prata. Bala de prata. Cadê? Seria que tem umas plantas mutantes, uns bagulho muito louco. Aqui eu vou mostrar pra vocês como funciona o vento cortante. Ele funciona assim, ó. Toma. Não bateu muito. Também é uma técnica única, né? Mas bati duas vezes. E aí a Marley pode finalizar, mas não finalizou, né? Ainda o outro foi lá e curou ainda pra ajudar. Então, geralmente, eu dou preferência por técnicas duplas. Porque, ó, facilita muito a minha vida. A
Agora a gente vai atacar aquele lá. Que são dois, o bagulho tá ficando louco. Já bate ali. Já bate lá. Já bate lá. Tem que ficar ligeiro nesses caras que cura. Já era. Agora vai no polvinho ali. Então tem uns bichos mutantes aqui, umas coisas meio bizonhas. Eu não consigo ver o nome porque eu... Puttgar. What? Puttgar. What the fuck? Ah não, sério. Sério que o primeiro inimigo que eu vou ver o nome do bicho é Puttgar. Sério mesmo? Tá de brincanagem comigo, meu mano. Puttgar. Ok. Tá bom, não quero mais ver o nome dos bichos. Tá de boa. Aqui também é meio simples. Só meter um... Aqui. Turbilhão de fogo. E pegar o máximo que eu puder. Que não vai ser muito. Vão ser uns 3 aqui no máximo. Engraçado que... passou uma risquinha ali da aura ali, né? Mas e o outro que tava muito mais longe não pegou. E o que tava mais perto ali não pegou. Beleza. O bom é sempre lutar umas batalhas fácil pra você também pegar uma XPzinha. Não é necessário, mas alguém subiu de nível, não vi quem que é, que eu apertei muito rápido. Tem outro rato aqui. O rato! Passei. Beleza. Esses carinhas que vão vir agora, eles só tomam dano mágico. Apesar de estrito senso, a gente não tá fazendo magia ainda. Mas... como que fala? Eles só tomam dano de técnicas, vamos colocar assim. Então não adianta bater normal. Tem que bater literalmente com técnicas. Eles não vão morrer com ataque normal. Aliás, até morre, mas... tipo, tirar nada deles. Nada, absolutamente nada. Beleza. Aqui tem outro baúzinho. Éter, muito bom. O legal é que você vê que em algum momento teve uma civilização muito parecida com o que a gente tem hoje, com semáforos e carros e prédios. Mas a impressão que dá é que tá tudo derretido, velho. Não sei se vocês têm essa impressão, que essa maçaroca de pixels aí parece que tá tudo tipo meio derretido, meio, né? Aqui como é um só, eu vou só tocar no ataque físico mesmo. Já era. Beleza, passei. Aqui acho que tem outra luta, mas não tô afim. Aqui tem mais uma. Vai. Bate com tudo que você tem, garoto. O bicho pega e te dá um drop kick. Ele só tem... ele tem duas pernas, mas só tem um pé. Ó, que bagulho bizonho, mano. Sem falar que a cabeça dele parece estar exposta, né? Bagulho macabro mesmo. Tem um ovo na cabeça dele, sei lá. Beleza. Morre, Seiya. Belezinha. 22 de XP, 1 PT. A Marley subiu de nível e é isso aí. Toca a marcha. Oh, conseguimos passar pelo Lab 16. No caso, o local 16. Aqui tem um pulo do gato. Não dá pra seguir pro local 32. Simplesmente. Você vê que é um bagulho de bits, né? 16, 32. O próximo seria 64. Dá pra você vir aqui na cúpula Ares e seguir em frente por aqui. Mas tem uma luta muito interessante. Eu vou apresentar uma coisa pra vocês agora. Quem é você? Vixe, velho. Vocês aí, de onde vieram? Acabamos de vir do outro lado das ruínas oeste. O quê? O que você disse? Ei, temos pessoas que atravessaram as ruínas. O quê? Tá falando sério, tá de brincadeira. Como é que é, meu irmão? Então, essas pessoas são fortes o bastante pra enfrentar aqueles mutantes? É. Não foi grande dificuldade. Papai vai estar de volta com alguma comida logo logo. Meu marido foi até o armazém em busca de comida. Nós não os vimos desde então. Então, né, minha filha? Sinto te informar, né? Triste a vida, né? Tem algo estranho em vocês. Realmente vieram da cúpula oeste? Sim, viemos de lá. Certo. Não que isso importe. Que fala desconexa, mano. Ok. Não que isso importe. De repente todo mundo fica... A cúpula Proto é uma velha fábrica abandonada. Jazem a leste.
não podemos chegar perto. Esses lugares são cheios de robôs frenéticos. É, vocês podem chegar ao sul do continente pelos esgotos, mas eu não aconselharia. É aí onde o Pico da Morte se situa, fonte de toda essa devastação. Descobrimos que tem uma montanha que chama Pico da Morte. E além disso, mesmo alguém tão forte como vocês nunca teriam chance contra os mutantes que vivem naqueles esgotos. É, não teria tanta certeza, né, moça? Há um velho vivendo na cúpula a qual ele construiu perto do Pico da Morte. Disseram que ele queria monitorá-la. Que bizarro. A porta com brasão? Empurre, puxe, bate nela, joga dinamite, dá a bazucada, não abre, não tem jeito. Tô ligado. Agora a gente vai descansar um pouquinho aqui no Enertron pra recuperar nossos status. Mas já sabe, né? A fome continua. O Strombo ali roncando. O Crono loucaço por um frangão. Substituir dados? Vamos lá, vamos salvar o jogo. Beleza, é isso aí. E aqui tem uma menininha. Você ter dinheiro? Estranho, né? Ela fala parecido com o cara ali, né? Tem certeza isso ser dinheiro? Bem, aqui, ser o que eu ter. Então tem pistola de bolso, arma de ferro. É a mesma coisa que o mano que falava igual a ela vendia lá do outro lado. Se eu continuar a guardar dinheiro, algum dia ser útil. Isso ser o que aquele cara que sair atravessar ruínas costumar dizer. Ou seja, ele fala igualzinho a mina e ele atravessou as ruínas pro lado de lá. Ou seja, né? Não foi sempre que não deu pra atravessar. Então o negócio é o seguinte. Aqui, eu vou mostrar pra vocês aí no vídeo. Tem uma escada, tá? Bem aqui, ó. Vou circular, vou pôr seta. Por quê? Porque aqui é uma das partes onde a maior parte da galera que joga Chrono Trigger pela primeira vez fica preso. Porque não presta atenção que tem a porcaria de uma escada ali. E eu me incluo nisso, tá? Ah, mas é claramente tem uma escada ali. Sim, agora você consegue ver isso. Porque você joga no monitor grande, provavelmente na versão da Steam, que tem uma resolução enorme. Mas lembra que a gente jogava essa porcaria aqui nas TV de tubo de 14 polegadas em 1990? Com uma resolução mais baixa que qualquer tela de celular que exista hoje em dia. Opa, forasteiros, melhor contar para Crowley. Tá, a gente vai dar uma passadinha nos esgotos. Vamos tentar ser rápidos aqui. E vai ter esses dois sapinhos aí sempre dialogando um com o outro, tá? Mas por quê? Porque você ganha uma XP legal aqui. Tinha uma ponte aqui. Eu vi, juro. Ah, criou asas e saiu voando? Não minta pra mim. Não há nada aqui. Eu acho que era melhor Rabbit, né? Do Plop. O que é Plop? Que sapo que faz Plop? É um sapo, mano. Mas é verdade, Rabbit. Alguém está vindo. Vamos fugir, Rabbit. Toda vez que aparecer Plop, eu vou fazer Rabbit. Faz muito mais sentido. Beleza. Então tinha uma ponte ali. Não tem mais a droga da ponte. Ué. Descendo aqui, tem uma nota do lado esquerdo. Tem um diário aqui. O último registro diz o seguinte texto. Estou acabado, não posso mais suportar isso. Os homens peixes atacam até mesmo se eu fizer o menor barulho. Se eu soubesse que as coisas seriam assim, teria pego a guilhotina em qualquer dia da semana. Acho que vou sair e dar um grito bem alto para ver se essas aberrações encharcadas vão gostar. Ou seja, toda vez que você fizer barulho, vai aparecer bicho. Então aqui, ó, gato. Se você passar a mão no gato, você sabe o que acontece, né? E aparece bicho. Aqui, ó, uma lata e outra lata. Se eu chutar uma na outra, vai fazer barulho. Vai aparecer bicho. Queijo. Se eu pegar o queijo, vai aparecer um rato aqui, vai fazer squeak e vai aparecer bicho. Save point. Save point, você sobe em cima e ele faz como? Blim! Então... não interaja com nada, só vá, segue adiante e vai. Pô, Bodão, mas por que então você tá vindo? Você não falou que era pra pegar XP? É, só que a XP que eu quero não é desses bichos satânicos, desses marines aí, nesses sereios aí, que dão Thunder 1, tá ligado? Não,
Eu tô atrás de um cara específico. Eu tô dando uma de caçador aqui. Beleza. Por isso também que eu tô usando mais ataques físicos do que ataques mágicos. Também tem isso. Aqui, ó, tem o pulo do gato. Você pode vir por aqui e não dá em nada. Aqui dá pra ver que tem uma junção na parede. Então você coloca pra direita e vai dando uns toquinhos pra cima e pra baixo que você passa. E aqui é uma chave. Aí abriu a porta pro lado de lá. Aqui você passa pelo fundo e joga pra baixo. É meio complicadinho pegar de primeira, mas dá certo. Olha lá o sapo lá. Parece que só tem que apertar o interruptor e a ponte irá se estender, Rabbit. Então aperte logo, Rabbit. Ih, esse sapo não é igual aos sapos que tem por aí não, filho. Não sapo lá não. Rabbit. Não consigo alcançá-lo, Rabbit. E você se diz um sapo, Rabbit. Tá vendo? Não faz sentido, Plop. Alguém está vindo. Vamos fugir, Rabbit. E ó, os sapinhos tocaram marcha. Então, beleza. Agora é só continuar seguindo, continuar seguindo. A gente vai pegar aqui, ó, obteve bracelete da raiva. Eu não gosto de usar isso aqui, tá? Agora a gente vai por aqui. Tinha três deles e estão quase aqui. Circulando pelo esgoto como se fossem os donos, né? Devem desejar a morte. Nós ensinaremos algumas maneiras. Sim, sim, iremos. Deixe-os vir até aqui e eles serão fatiados vivos, pulverizados. Não saberei nem como chamá-los quando terminarmos. Vazou, vazei. E é este cara que eu tô a fim de matar, que é o Crowley. Então o que acontece? Ele faz isso. Ele é um safado. Me deu 136 de dano. Ué. É, isso aí. Eu vou usar aura no Crono. Na verdade, esse ataque deixa você com 1, independente do que aconteça. Mas como eu tenho o ataque primeiro, eu vou lá e curo o povo. Tomei 51, eu tenho que tomar cuidado agora. Giro áurico não. Turbilhão de fogo. É, vou usar um item, que seria a poção. Não vou usar super poção, porque se ele usar aquela técnica de novo em mim, eu vou voltar pra 1 de HP. E aí nada ajuda. É só turbilhão de fogo na orelha. Agora eu vou usar a aura. E assim eu vou mesclando utilização de itens e a utilização de magias pra eu ir meio que... meio que racionando meu PV. Olha lá. Ele já caiu ali pra 1. Já me fudi. Aqui eu vou usar a aura de novo. Se eu não me engano, ela cura mais que uma poção normal. Já era. Tá vendo? Fácil, fácil. Mas era esse cara que eu queria pegar. Porque depois que você passou por aqui, você ganha acesso aos esgotos e deixa tudo abertinho, 100 de XP, 5 PT, 500 G, bodão subiu de level e segue o bonde. Algumas batalhas podem ser meio difíceis se você... Ixi, aqui o pau come, mano. Pera. Ainda bem que ele não jogou no bodão, senão eu ia ter que usar um néctar lá de Atenas. Tomei. Sabia. Já vi a morte diante dos meus olhos. Poção. Não, super poção. Agora sim vale a pena usar super poção. Toma 200 de HP. Eu acho que não tem muito jeito. Eles estão muito separados. Todos os quatro. Então é acelerar aqui nos ataques físicos ali no bicho. Já era. Porque eles que doem mais, esse Thunder dele aí dói demais. Não que esses tapinha de 20 de dano não doa, né? Vai, rápido.
Agora eles atacaram pra lá. Será que eu esbarrei aqui no bagulho? Beleza, pelo menos tá indo. Eles estão diversificando os ataques. Estamos indo bem. Muito bem, muito bem, muito bem. E com isso a gente também pega uma XPzinha extra que vai ajudar bastante daqui pra frente. E é um boss também alternativo, vamos colocar aí. Beleza. Tá suave, tamo indo, passamos. Uhul! 80 de XP, 4 PT e Lucas subiu de level. Beleza. Agora a gente dá toda esta volta, pega o baúzinho aqui, obteve saber elétrico. E pronto. Todas as pontes que estavam baixadas agora estão levantadas e a gente tem acesso total aos esgotos. Aqui, no Pico da Morte, você pode vir visitá-lo e tentar subi-lo, porém o vento é muito forte e ele vai te arremessar lá pra casa do chapéu. Tá, então não dá pra subir aqui ainda. Ainda. E aqui a gente tem o Domo do Sul, que é a Cúpula do Vigia. E aqui você já vê que tem alguma coisa estranha, porque é o único lugar que tem uma música, tipo, muito diferente. Você tenta mexer aqui, nada acontece feijoada. Aqui também não. Nesse painel. Opa. Tem que dar a volta por aqui. E agora eu lhes apresento duas personagens-chave. O Nu, que é um personagem recorrente durante o jogo. Tem vários Nus, eles são uma espécie. Construtor estranho. Ó, sábio, mal posso esperar para ver qual código de programa você irá instalar em mim da próxima vez. O velho aí, no caso, responde: ah, esse é o tipo de apreciação que faz todo o meu trabalho valer a pena. Como está o atual? Parece um pouco melhor que antes, de qualquer maneira. Ele faz tipo: ih! Vamos falar com o velho. Shala, ah, sinto tanto sua falta. Não, vocês não devem ir para o Pico da Morte. Não chegariam muito longe de qualquer jeito. Tem de ser no instante certo. E só pode ser neles, ou o caminho se fecha. Sim, sim. Diga, você viu minhas obras-primas? O Palácio Oceânico e o Pássaro Negro? Desenhei e construí ambos, sabe? Belos trabalhos, não acha? E aí marquem esses dois nomes. O Palácio Oceânico, ou Ocean Palace, e o Blackbird, ou Pássaro Negro, tá? Esse cara aqui nada mais é, nada mais nada menos, que é o Beltazar, que seria um personagem aí com... Veja bem que ele tá com umas roupas muito diferentes do nosso tempo. Então nós já temos dois caras muito misteriosos aí que apareceram, que é o Melchior, que vem de espadas, e o Beltazar, que tá aqui no futuro tentando programar esse Nu robótico, tá? E adivinha só o que, que tem aqui? Uma droga daquelas portas pretas. Então, o negócio é só dar o fora daqui e voltar. E é o que a gente vai fazer.